Oi gente, aqui é a Nai Feelings e o vídeo de hoje eu vou me transformar no Duas Caras, que é um dos vilões do Batman. O Batman não é o meu super-herói favorito, mas é a minha história de super-herói favorita porque ele tem os melhores vilões. O meu vilão preferido de todos os vilões é o Coringa, junto com a Arlequina, mas também gosto dos outros, então hoje eu vou aproveitar e fazer o Duas Caras. Deixem aqui falando qual que é o vilão preferido de vocês, seja do Batman ou de todos os outros universos de super-herói que existem, ok? Deixem aqui pra mim. Eu escolhi fazer a versão do desenho animado, que é aquele que ele é azul, com a bocona grande, aberta assim, e o outro lado vai ser mais menininha também, tal. Eu acho que vou tentar deixar assim mais feminino. Vamos ver no que isso vai dar. Espero que vocês gostem, é isso, bora começar. Começamos a maquiagem aqui então, passando a base de um dos lados do rosto. E eu estou usando a base da KVD, Kat Von D, porque um rosto vai ser normal e o outro vai ser a metadinha azul. E como eu vou fazer uma maquiagem mais bonita desse lado, então eu já vou preparar toda a minha pele e fazer o contorno tal, e iluminação com a minha paletinha da NYX. A iluminação passaremos embaixo dos olhos. Metadinha de contorno feito. Gente, é outra vida, né? Fazer contorno. Aí agora eu só vou selar com um pozinho. Aí antes de selar com o pó, só vou ver se embaixo do olho ficou com algum acúmulo, né? Então, eu selo aqui primeiro. E aí passo no rosto todo. Agora com o básico da pele feita desse lado, eu vou usar esse lapisinho aqui pra desenhar a boca do lado de cá, que é a boca que ele tem. Aproveitei e desenhei mais ou menos onde seriam os dentinhos também dentro dessa boca. E agora nós vamos para a parte azul, vamos ficar azul. E pela primeira vez eu vou usar o Clown Líquido da Color Make. Estou muito ansiosa para testar de fato. Para fazer a boca dele eu vou usar esses dois batons da NYX, que são em tons mais neutros. E esse vai ser para a parte de dentro e esse para o lábio. Bom, agora eu vou fazer a gengiva com esse outro batom aqui, mas eu vou usar esse pincelzinho pequeno para conseguir desenhar bem desenhadinho o formato dos dentes. Para fazer os contornos do rosto azul, eu vou usar essa paleta da Ruby Rose, que tem alguns tons de azul aqui. E ela tem uma pigmentação muito boa. Como esse lado vai ter uma expressão mais de mal, eu quero essa expressão aqui assim no nariz, ó. Eu vou aproveitar e escurecer ela desse jeito. E para expressão de mal aqui, estou fazendo a sobrancelha bem arqueada. E aí eu vou escurecer também toda essa parte de dentro para deixar o olho mais fundo. Os dentinhos agora e eu vou usar um lapisinho da NYX mais amareladinho.
Ainda com a paleta da Ruby Rose, eu vou fazendo esses detalhezinhos da gengiva aqui em volta dos dentes, dentro da boca. Eu fiz aqui as expressões mais importantes e ele tem também algumas verrugas, assim, eu acho que por ser uma pele queimada, né, tem umas bolhas meio como de queimado. Então eu vou aproveitar em alguns espacinhos assim, criar umas bolhas iguais a dele. No meio dessa berebinha aqui, ele já tá iluminado porque eu iluminei aqui antes, né? Mas aonde não está iluminado ainda, eu pego o iluminador e passo bem no meinho. Pra fazer a parte preta do olho, eu até poderia usar um delineador, mas eu acabaria gastando muito. Então eu prefiro usar um chroma cake da Fab pretinho. Esse lado tá pronto, eu acho, e agora eu vou focar nesse lado, porque, tipo, a parte mais legal é essa, e eu deixei esse pro último. Vou fazer uma maquiagemzinha básica aqui, fazer minha sobrancelha usando o produtinho da Kat Von D, né, o KVD. Bom, como esse olho tá bem arqueado, eu vou arquear um pouco essa sobrancelha também. Delineado. Se quiserem saber como é que eu faço delineado, eu fiz um vídeo aqui no canal explicando direitinho, dando algumas dicas pra você que não tem tanta facilidade ainda pra fazer delineado. Eu vou deixar aqui pra vocês assistirem, tá bom? Obviamente que na minha maquiagem não pode faltar delineador. E aí eu usei o Tattoo Liner da Kat Von D. Bom, coloquei a lente e agora eu vou colocar a roupinha e arrumar o cabelo e eu já volto. Gente, esse é o resultado da maquiagem. Eu até coloquei aqui uma roupinha meio a meio. Não aparece muito bem, porque não temos distância nessa câmera. Mas se vocês quiserem ver eu dando umas interpretadas muito legais, fazendo umas coisas diferentes, me acompanhem lá no TikTok, me sigam no Instagram, que eu tenho postado conteúdos diferentes em todas as redes e tá bem legal. Me acompanhem nas outras redes sociais também, me ajudem aqui, deem apoio aqui no canal. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu comentário aqui embaixo. Me falem também outros personagens pra eu me transformar, outras maquiagens, outras coisas. Provavelmente o próximo vídeo vai ser trocando a cor do cabelo, então vocês aguardem. Vocês podem deixar também aqui no comentário qual vocês acham que será a cor do meu próximo cabelo. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.